as mãos. Yeah. Vê caneco. Yeah. Vê caneco, não se percebe em alguns sítios o que é. Ou seja, eu se percebe bem o que sei. Também não é para se perceber, mas... É isso, uma merda. Tens noção o que aquilo era, né? Yeah. Isto é double tudo. Como é que cancelaste, né? Na tecla de agarrar no Tekken. Tens noção que quando consigas ou não vamos fazer uma fight de Tekken. Também. Então o que é que achaste do gajo? Pá, acho que és uma merda, João. Parece-te uma pessoa normal? Yeah, demasiado normal. Achas? Talvez as costas, mano. Filha da puta, meu! Caralho! É caralho! É caralho! Vai ser agora! Só por causa desta cena. Visto, olha, olha. Visto? Pronto, já fedi tudo. Então porquê? Não viste, bati ali. Então, qual é o problema? Podes bater ou não? É que este ghost que está à minha frente está mesmo no limite da cena. Meu. E olha, falei o speed pad outra vez, meu. Vai ser agora, estou com o feeling. I can feel it. I got a feeling that I'm going to fall tonight. Fuck this! Não te esqueças do pé elástico. Cancelar a volta. Estás a ver? É isto que eu tenho que fazer, meu, no final. Acho que escolheste um. Acho que estou a filmar só o chão, mano. Ai! O que é que foi isso, mano? Pai, enganando na tecla de. Air break, meu. Olha assim. Vai em quanto tempo, filho? 4 minutos. Quando tiver a chegar aos 9 minutos. Aliás, aos 10 minutos avisa. Porquê? Porque o YouTube já não dá. Merda! Mas há vídeos de uma hora no YouTube. Serão contas privadas. Não sei como é que os gajos conseguem essas cenas. Pá, meu, meu! Meu, meu! What the fuck? Merda! Fucking ghost, meu! Já não
fazes aqui uma coisa, ah, boé. Hã? Pá, compras... isto não é fácil, meu. Quando é que compras o Final Fantasy? Mas tu não compras o PlayStation 3. Foda! Eu acho que estou a filmar só o chão, mano. Tu não estás a olhar, meu? Não, estou a olhar para ti a jogar. Olha isto, né, só para ficar baixo. Yeah, yeah. Curti bué. Não posso enganar a tecla. Pá, merda, meu! Como é que ideia triste? Yeah. Disse é dessa ideia. Ah, viste? Foi nesse beat pad, né? Isto, a bateria está a acabar, mano. Estás a usar? Não. Já só tem um tracinho. Vai em 7 minutos. Que ele está à minha frente, meu! Motherfucker, meu! Esse gosto é teu? Hã? Esse gosto é teu? Já. Yeah. E aquele gosto está fixe porque está mesmo no limite. Aquilo é o 3085, estás a ver? Yeah. Tem que fazer 3082. Foda-se, meu! Caralho! Assim tinha conseguido. E aqui já tinha feito tudo outra vez. Vai ser agora, está em quanto? 8 minutos e 30. Merda, meu! Vai ser agora que não consegues mais uma vez. Hã? Vai ser agora que não consegues mais uma vez. É? É. O que é esta merda? Que é isso? Quanto meu? Tempo, vai? 55, 56, 57, 58, 59, 9 minutos.